Calvário considera a equipa nacional em mudança, também a contribuição no ciclo Bucira, na B compete a Liga Futebol Timor-Leste. Ex-presidente Federação Futebol Timor-Leste, Francisco Calvário Laiba, Zemen Hateten, progresso na vida da equipa nacional Haturu e a evento internacional, né? Tamba contribuição, o clube Sira neve compete e a Liga Futebol Timor-Leste. Tamba progresso, o futebol, Laos, Ema Idanian, mas contribuição, Ema Hutunian. Timor, tamba na fase da neve, mas a Uru e tava com o jogo internacional. Jogo Sirneta sempre hanno in relazione with ba jogo ne o incarglà con 5-0 ka 7-0 ka hira mas agora lá na agora lá e tare foi na dau ne Timor jogo ho Thailandia ne bema ka sira ne iha klasi de iha quase iha rata-rata ASEAN sira ne sira lete mas ita consegue jogo a abertura ne bane 2-0 e ita ne jogador mais jovem quer jogador entre equipa sanolo ne Timor rata-rata Sirnia age average Neta sura baja nesse entre 18 to 25. Neve sira puti to iha linha ida kare ki average ni age ne 19. Neve ekipa nura klima kita ni masira han jogo ida ne fura tepebe. Hoy da neta ke ta luhan di angkata. Qualquer federação sei mak lidera de importanti mak liga ne ten ke lau hodia. Agora eta redia liga de Timor lau de fisizato de fisirua lau hodi dia en fora si amator bo sir ne mas lau dia ke pevesa. Ne bo oportunidade de ne mas ten ke agradecer di angkata. Sira ne bem o kair klubu presidente sir ne sine kontribusamo ten ke sura. Tuir Kalwadi programa ne be importante ma kompetisan ten ke lau no tau tensan ba futebolista juvenil feto inklui futsal. Tambah saya nesan program prioritas IA FIFA. Jimmy Fernandez, GMN.